Ainda tem muito chão pela frente. Miranda vê a gente como criança. Ela não liga pra gente. Não liga. Ela já perdeu a humanidade faz tempo. Eu tenho que destruí-la. Eu não tô nem aí pros seus problemas familiares.
novo?
Logo, ela vai começar a cerimônia com a sua Rose. Se isso acontecer, já era. Para sua filha e pro vilarejo. Mas fica tranquilo. Eu vou pará-la. Vou usar a Rose para matar a Miranda. Tadinho do papai. Você é o único que não vê o potencial da sua filha. Vai pegar a Rose? Quero ver você tentar. Mais?
Você não tem dinheiro suficiente em mãos. Ansioso para testar. Avise-me se quiser fortalecer. Até a próxima. Thank you.
de revitalização. Essa é minha 18ª tentativa. O paciente é Oscar, um cocheiro de 20 anos. Ele caiu bêbado no poço. O corpo está em bom estado. Corte no peito feito. Agora vou trocar o coração e outros órgãos pelo dispositivo de controle. O Cadu está aderindo ao sistema nervoso. Está progredindo mais rápido do que disse. Aumentar a metalbumina. Sangue artificial deu certo. Agora vou passar uma corrida.